Não sei, não é nada, não é nada, não é nada. Como não é nada? O que é isso aqui? Eu posso explicar, foi ela que mandou, minha tia. Ela quem? Meus dois tios. A minha tia mandou. É, irmã da minha mãe. Conhece esse menino aqui? Não, não. São parentes? Não. Tia, você viu crescendo, tia. Uma coisa feia, vocês induzindo o menino a roubar do mercado? Jamais, nós não fizemos nada. Como não? Tia, assume o B.O., tia. Você mandou pegar aqui as bolachas. Nós estava aqui, a casa caiu, tia. A casa caiu, tia. Ele é criança, criança não mente. Então, pera, fica aqui, moleque, não sai daqui, hein? Fica aqui, hein? Fala com a minha tia também. Fala, vem cá, vocês, vem cá um pouquinho. Vem cá, por favor, vem cá, por favor. Por favor, vejo vocês aqui. É o seguinte, quero saber o nome, qual o seu nome? Tânia. Tânia? Isso. Tânia de quê? Silva do Nascimento. Silva do Nascimento. Isso. Você mora onde, Tânia? Moro em Itaquera. Itaquera. Qual a idade sua? 61. 61. E o seu nome é? Jota. Jota. Jota Silva. Jota Silva. Quantos anos você tem, Jota? 54. 54. Então, ô menino, vem cá um pouquinho. O que foi? Vem cá. Vem cá, vem cá. Bom. Se eles são seus tios, eu quero que você fale o nome dos dois. Como que é o nome dela? Tânia e o tio Jota. Tio Jota e Tânia. Fico na casa deles o tempo todo. Como? Menino, não te conheço, menino. Conhece sim. Tá, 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 você tá, mandou pegar você aqui as bolachas, tia. Assume o B.O., a casa caiu, tia. Onde que mora a titia? Onde que ela mora? Lá em Itaquera. Olha, você me deixou nervosa já, hein? É verdade. Tô mentindo, menino. Que mentindo, você tia. Você tá falando com a gente? É, tá pensando tia. O quê? Assume o B.O., tia. Não, a casa caiu. A casa caiu.